obstacle. Peace out. Quit me speaking, man. I can't explain. I got a feeling that it. Ma che cosa di bancas? Cosa di bancas to? Mi tiene pide. Splat. Look at this dude. Come si attende. A uno se da su capsalón. No, così lolo. Ti un di 20 sera tamu. Ehi, ribami. Topi week. Knock. Se per su una riba cosa sia dammi dur. Ik heb een dikke baas geleefd in Bosanki, maar nu is er echt fall back hoor. Drie bedaak. Dus drie bedaak. Quasi possiamo poi andare a occhi. Hijo, chi non sta così? Wow. Não sei que não. Não tá aqui, tá na atenção do mirim a mim também. Isso é. Não, olha, tem outro aqui não, tem sem me avisar, não.
Não sei o bairro. Minha assim. Deriva. Que eu Sammy, te vim com ele, se te ganhou de com ele. Tem um aqui, bom. Não se preocupe que não. Dia? Bah, me te busca, Breno, bah. Ah, não, Breno, te gava. Uf, nit. Ei, amo, não te queria ir pra cá, pessoal. Me deve tirar Zeus de banan. Está de boa, não demi tour. Demos a mão, entendeu? Vídeo não sou. Onde é bar? Bom, tá tocando ele, tem que ir pra onde? Uff, turta wick, sei só me improvisar. Caca.
blow. Hey, I'm on DC, bro. Ó, tem um riba mil, ó. Sou o filho de um botrás. Esta cor. Boa, boa, boa. É, errou. Intensive. I'll bet they won't have. Wow, they have it. Canned bread. First time. God. Yellow. Medalha do 22. Cunha, ela dá-me duro. E este Lolo lá abriu ali pra também. Ei, Sophie, bim, via de porta. Eu tô bem. Around.